Olá, minha companhia de todos os dias. Estamos aqui na Beleza Permanente, em Porto Alegre, em mais um procedimento de micropigmentação capilar, que é um processo que imita o fio do cabelo, com um cliente de Novo Hamburgo que está fazendo a sua cabeça. Tudo bom, Thiago? Tudo tranquilo. Tranquilo? E aí, uma coisa que todo mundo pergunta e liga aqui para a estética, 5133928290, dói o procedimento? Não, tá bem tranquilo. Não dói nada, não, né? Não dói nada. Inclusive, esse procedimento é válido para homens e mulheres a partir de R$500 em 5 vezes no Visa ou no Master. É muito barato o preço, né, pessoal? Em 5 vezes no Visa ou Master, a partir de R$500 no Visa ou Master para homens e mulheres. Inclusive, aqui na Beleza Permanente, você também encontra curso de micropigmentação capilar, curso de maquiagem permanente, tatuagem e aplicação de piercing. Beleza Permanente, 5133928290.